Um cepo de madeira. Um cepo de madeira. Um cepo de madeira. Eu vou ensinar uma brincadeira. Uma brincadeira. Um cepo de madeira. Um cepo de madeira. Um cepo de madeira. Eu vou ensinar uma brincadeira. É o seguinte: pegar um palito de fósforo e raspar essa camada preta aqui na ponta. Um buraco, um cepo de madeira. Num buraco,